Galera, tô aqui fazendo a ligação do milha com o alto, tá? É nessa fase, tudo desmontado. Vocês vão identificar o positivo, tá? Do seu milha, no caso, esse aqui, esse cara aqui identificou. E vai identificar o positivo do alto, tá aqui identificado. E vai ligar um com o outro. No meio do caminho, tem que colocar esse cara aqui, ó. É um diodo, tá? 10A10, é o nome dele. 10A10, tá? A tarjinha aqui, ó, cinza, apontando pro diodo. Ou do diodo apontando pro milha, pra baixo. Beleza? Porque quando acender o milha, essa tarjinha bloqueia a luz para ela não subir. Quando o milha estiver apagado e acionar o alto, ela deixa a energia passar para o milha. Tá? Um lado só já vai acionar os dois ao mesmo tempo. Beleza? Essa é a ligação do alto com o milha. Bora, vamos continuar aqui para terminar o projeto dele.